Oi, gente! Gente, esse aqui é um sapateando na cozinha. Vai para todas as pessoas que gostam. Eita, pega. Mas em especial para Nadine, que ela pediu. Gente do céu! Aqui é mais um sururu na casa de Noca, porque pensa numa desordem. Tomara que a baiana nem veja esse vídeo. Baiana, se você começar a ver, não termina, que você vai passar mal. Pelo amor de Deus. Ai, gente, vocês viram o que, que a chuva fez ali, né? Agora lá, ó. Começamos por ali. Vitor tá me ajudando, misericórdia. Sabe o que aconteceu, gente? Choveu aqui muito forte. Foi o mesmo dia que choveu lá no sítio. Muito forte. Desceu tudo essa sujeira aí. Gente, antes que alguém, qualquer hora, fale das minhas bacias, ai, a mesma que você usa para passar pano, você usa para coisar, não, ó, gente. Isso aqui é bacia de pôr roupa ou de pôr água para lavar o chão. Essa aqui, olha a diferença, é de pôr a louça, viu? A nega separa, porque a nega pode parecer porca, mas não é, só é desorganizada, né? Tô tentando melhorar. Gente, acho que vou fazer edição nesse vídeo, porque eu vou querer. Ah, eu acho que eu vou, não sei. Ó, gente, que a minha mãe mandou pra mim, que a minha irmã trouxe. Já falei pra vocês, né, que o sogro da minha irmã tem uma loja no Ceasa, em Campinas, ó. Abrobrinha, mandioquinha, salsa, amo, pepino de comer com casca e tomate, olha que tomate bonito também, né? Eu vou guardar na geladeira. Quando eu sair pra cá, gente, já vem tudo esterilizado, sabe? Tem muito cuidado com isso daí. Então, meu povo, vocês estão vendo daí a bagunça? Ah, céus, olha aqui. Olha, hoje nem com a doula veio ainda, com a doula. Eu tô desde cedo e já é, sabe que hora? 11h55. Eu tô desde cedo tentando começar essa limpeza, essa organização aqui. E é tudo isso de hora, eu não consegui, porque eu tava respondendo comentário que eu amo, vocês sabem que eu amo, né? E depois eu fui ligar na farmácia, depois eu fui ligar na Bendita Vivo, que tá com problema lá nas coisas do telefone. E a hora vai passando, gente. E o Vitor tá lavando o quintal com o sabão que eu faço, tá? Eu só tirei foto ali. Depois eu mostro pra vocês. Ai, que dó, vou pegar um pano limpo. Não vou pegar, não. Vou pegar um daqui que tá de molho, né? Pra lavar. Porque ninguém merece. Daqui é paninho de lavar a louça mesmo aqui, ó. Mas ele tava lá de molho. Então, né, Nadine? Então, gente, vou lavar aqui essa louça. Não tem muita louça, não. Ali que tem umas panelas com umas coisas de comida que eu tenho que lavar tudo. Ai, ai. Ai, ai, ai. Gente. Então eu tava ligando na vida. Eu tava ligando na farmácia. Aí o menino veio entregar o remédio. Aí eu esqueci de pedir outro remédio. Vai eu ligar de novo. Aí dá ocupado. Aí a Vivo, vocês sabem como que funciona, né, gente? Nossa, acho que eu fiquei uma hora e meia na Vivo e não resolveu.
sabe? E teve uma hora que tava quase resolvendo. Aí quando tava quase resolvendo, caiu a ligação. Nossa, mãe. Aí no fim que eu consegui, a moça falou assim: você pode participar da pesquisa de satisfação? Eu falei: não, bem, pelo amor de Deus, que a vida já me estressou já. Não posso participar, não. Porque, olha, é muita incompetência dessa vida, viu? Deus o livre. Eu nunca tive outra operadora. Uma vez eu tive, é claro. Só que foi mais incompetente que a Vivo ainda. Então, cancelei. Então, não conta, né? Aqui em casa, até pouco tempo, a internet era da Vivo também. Horrível. Daí eu consegui pôr essa fibra ótica. Aí a fibra ótica é boa, não tem que reclamar, não. É boa e mais barato que a da Vivo. Agora é uma pena a internet do sítio, né, gente? Lá realmente não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Gente, toda vez que eu vou lavar a louça aqui, eu lembro tanto da vizinha. Gente, por que será que ela sumiu, né? Sumiu a Beth, sumiu a vizinha. Eu ia pôr luva pra não estragar minha unha, mas eu não sei fazer nada de luva. Não sei fazer nada de luva, nada. Se eu soubesse o tanto de roupa que eu tenho pra lavar, gente, como anda chovendo aqui, não adianta eu lavar, porque aqui, por causa da falta de sol, já é ruim pra secar. E com esse tempo assim, então, aí fica tudo, sabe, a roupa fica com um cheiro assim, não muito agradável, né? Então aí não adianta. Aí não adianta. Tem gente que fala assim, que eu lavo louça depressa. Eu acostumei, gente, tudo que eu faço assim com pressa, sabia? Ai, a frigideira pôde. Frigideira pôde. Eu adoro essa frigideira, gente, pra fritar ovo. Mas não é que ela é podre, ela já é escura mesmo. Mas vocês sabiam que a frigideira, que gruda essas casquinhas assim, aprendi com a minha mãe, é fica boa pra não grudar ovo. Então essa frigideira é podre, mas eu gosto muito dela, sabe? Só uso pra fritar ovo, só. Deixa eu ver os minutos. Acho que eu não vou editar não esse vídeo. Eu não gosto de editar, vocês sabem, né, gente? Ficou bom esse negocinho aqui, né, gente? Pior do que... É, melhor do que aquele que tava aí, que tava tudo enferrujado. Né? Então... Então, vai sapateando aqui. Gente, mas olha, eu tirei foto. Acho que eu vou pôr ela na capa desse vídeo aqui. Pra vocês verem. Como que tava com tal. E ontem, a hora que foi esse vídeo, vai outro. Já vai ter ido um outro de ontem. Que eu não tava boa, sabe, gente? Até eu falei que eu tava com fraqueza, eu fiz um mingau, vocês já vão ter visto o vídeo, né? Então ontem eu não fiz nada, acabei ficando deitado de novo, o dia inteiro. Mas assim, nada a ver de deter não, tá, gente? Eu não sei, eu tava sentindo fraqueza, aí não sei o que que era, uma coisa estranha. O estômago ruim, eu tenho, né, gente, problema no estômago. E
E aí, às vezes, alguma coisa que a gente come e o emocional também afeta diretamente o estômago. E isso quem me falou foi minha médica, a doutora Andréia. Uma médica muito boa. Então, opa, não é vocês ainda não. Vocês. Gente, se o homem for lavar a louça, vocês podem ter certeza, ele vai lavar de colher por colher, uma de cada vez. Não, estou generalizando, né? Mas geralmente é assim. Porque o homem geralmente não consegue fazer várias coisas ao mesmo tempo, né? Não é igual nós. Hoje eu nem sei se eu vou fazer comida. Talvez eu faça, talvez não faça, mas acho que eu vou ter que fazer, né? Mas vai sair tarde comigo. Não dá pra mim fazer comida com essa bagunça aqui, não. Depois eu vou mostrar organizado. Aquela bolsa tá ali justamente porque eu tava pegando as receitas antigas pra poder ligar que eu, o remédio que eu tomo de triglicérides, eu esqueço o nome dele. Toda vez eu esqueço. Ai. Gente, eu vou pausar. Olha aí, 11 minutos. O relógio não colabora. Alguém pessoal me escreve, escreve. Vamos esfregar um pouquinho. Pegar, né, gente? Esfrega, esfrega. Não é mais fácil que esse sabão aí mesmo, Vitor? É mais ouro. Tá esfregando aqui com sabão, gente. Vou deixar de novo a inscrição, na descrição do vídeo, a receita desse sabão maravilhoso, tá? Maravilhoso. Sabão de vovó. Essas coisas de vovó, de mãe, vocês sabem, né, gente? É tira e queda. Deixa eu pausar esse vídeo aí, senão vai ficar muito longo. E aí vocês não assistem. Gente, já vai deixando o like, por favor. Já vai compartilhando com as pessoas que vocês acham que precisam de motivação para lavar a louça, limpar a casa. Né? Que esse tipo de vídeo me ajudou muito lá no passado. Já falei, né, gente? Gente, deixa eu dar uma dica pra vocês, ó. Ontem mesmo eu coloquei o vídeo do preço das comprinhas do valor que tá o alho, né? Absurdo. Acho que eu paguei 45, tem lugar que tá 49. Então, eu uso muito alho. O que que eu tô fazendo? Igual eu falei ontem, ó. Eu resolvi fazer comida. O arroz, por causa da pressa, eu tô fazendo lá naquela panelinha. Ah, é tipo elétrica, né? Eu ganhei na Autopec de acumular ponto das peças que eu compro lá. Ó, o sabor Ami, eu falei dele ontem, substitui muito bem o alho. Ah, enfim, eu não coloquei alho, gente. Não coloquei. Porque tá muito caro. E eu vou falar a verdade. Essas coisas que tá caro, assim, que tá, sabe, esses preços exorbitantes, eu não compro. Que nem ontem eu comprei um quilinho de... Sabe, eu comprei, né? De bife. Mas eu comprei por quê? Promoção. O frango que eu comprei, promoção. E o alho, enquanto não abaixar o preço, eu vou usar, assim, só no feijão. O arroz eu faço com salada. E a carne eu coloco sabor Ami, que fica uma delícia. Daí você coloca açafrão... Sabe? Dá pra gente se virar muito bem. E quando você tiver com pressa, temperar o frango rápido, assim igual eu fiz, que eu resolvi de última hora e eu já quero, vou fritar ele, que é mais rápido também. Tempera e coloca óleo. O óleo faz com que o tempero pegue rápido. Isso aí quem me ensinou foi minha amiga lá de Olambra. Gente, olha aí o quintal. Que limpinho que ficou, luxo, né? Olha,
Então é o seguinte, gente, olha aqui, tô fritando frango, conforme eu já falei. Outra dica, frita sempre na panela alta, pra quê? Pra não sujar o fogão, né, gente? Olha, limpei tudinho, tá? Já levei a bolsa pra lá, aqui as louças tudo lavadinha. Deixa eu falar pra você, vou virar aqui. Então, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês, tô segurando vocês no colo. Olha só, esse sabão, veja a economia que eu fiz. A Natália tava com uma blusa lá, que ela falou assim pra mim, mãe, lava pra mim, porque tava cheia de mancha. Eu até fiquei brava, né? Eu falei, por que que mancha desse jeito, demora tanto pra lavar? Eu achei que não ia sair. Eu bati o meu sabão modificador, o raspo, bato lá, como eu já falei, lavei a blusa dela no tanquinho. Aí eu pensei que não ia limpar. Veja bem, gente. Com aquele sabão que eu lavei aqui, eu lavei a blusa da Natália. Antes eu gastava 2 baldes de sabão em pó e cândida para lavar aqui e depois passava a vapa. E não ficava limpo assim. Então, eu gastava 2 baldes de sabão em pó. No preço que tá o sabão em pó e cândida. Agora, ó. Com 1 balde, eu lavei todo... Não, com 1 balde, eu lavei a blusa da Natália e super limpou. Eu lavei o quintal, porque daí eu tirei a água do tanquinho, pus a água no balde, usei a mesma água que eu lavei a blusa para lavar aqui. E aí, sobrou ainda metade, eu lavei aqui a cozinha, ó. Lavei a cozinha. Sobrou mais um pouquinho, eu pus lá e coloquei os panos de chão de molho. Veja a economia. Então, gente, eu vou deixar aqui na descrição o link do vídeo do sabão, tá? Vocês podem fazer porque é bom, porque é muito bom, gente. Nessa época que a gente tá vivendo, imagina o quanto que eu não gastaria. Olha, a Natália comprou aquele pacote de sabão em pó pra mim. Nem sei quanto tempo faz, eu não tenho usado, eu tenho usado meu sabão. Mas agora o tanque tá cheio de roupa, eu vou ter que usar. Gente, então é isso, tá? O vídeo ficou um pouquinho longo, mas eu espero que... É o da farmácia. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom, gente? Gratidão a todos vocês, tá? Um grande beijo, muitíssima paz. Ó, até o próximo vídeo. Obrigada, gente. Ai, não esquece o like, por favor, viu, gente?